Boa noite, pessoas. Sejam bem-vindos a mais um Quinzas de BlazBlue Central Fiction. Aqui não está o Zeite, está o Takato, pois o Zeite ele está morto, entendeu? Enterrado. Compartilhe se ele fez parte da sua infância. Mas para cobrir o Zeite, então, tá eu hoje aqui, Takato. E também tem o Jean Solo, o Croco e o Bônus. Digam oi. Olá, Jean Solo, já me viram um bocado de vez aqui e provavelmente muitos de vocês já me macetaram. Boa noite, família. Como estão nessa quente noite de sábado? Espero que estejam bem. Prontos para mais um quinzenal? E aí? Tudo certo, então? Vamos só esperar o Yuji que entrar na sala que a gente já começa. Passem feedback do áudio, se puderem. Disparate tá falando que tá travando pra ele, tá travando só pra ele, pessoal. Tem mais gente aí que tá travando também, porque pode ser do meu lado aqui. O OBS não tá apontando erro nenhum. Eu não sei o que tá rolando, mas a stream nem tá abrindo aqui pra mim, pelo visto. Ixi. Tá aparecendo que tá offline. E tá aparecendo no canto lá da Twitch. Que tá online e tem 37 pessoas vindo. Eu não sei. Não sei o que é isso. Eita. Fechou a sala aí. Que? Fechou a sala de... De quem tava aberto aí. Peraí, deixa eu tentar entrar de novo. Como assim fechou a sala? Aqui deu um room disbanded. Não, gente, eu não começo não. Puta que pariu. Não, agora dá um modificado, Já começamos bem, Meu Deus. Apenas melhor você fazer a sala, então. Faz a sala aí. Se o dono da bola levar a bola, ninguém joga, né, cara? Tive que fechar. Deixa eu... Tá, me digam como é que eu crio sala pra... Como é que eu crio sala com... Rematch? Ah, tá aqui. É, tem o nome Rematch, você vai botar limite de 3 vitórias. 3 vitórias, ok. Eu juro que eu fiz isso da última vez e não fui, velho. Se não for de novo, eu vou ficar muito puto. Tá bom. Lembra de colocar sala de invitation slots. Slot. Porque senão tem uns engraçadinhos aí que vão, né? Você tá registrado no bot, Takato? Oi? Não, mas eu consigo pegar o link pra aqui, não tem problema. Ah, sem problema. Confio em você, Takato. Boto tudo em você, Takato. Que isso, cara? Ui. O cara não me paga nenhum jantar antes que isso. Pessoas, enquanto a gente enrola aqui, se puderem, dá um RT lá no Twitch do Zeite pra fazer aquela divulgaçãozinha. Se puderem fazer o matirino, que ninguém fez o matirino ainda, então, por gentileza. Eu tô inocente dessa aí. Já fiz o meu. Tá, botando bom menino, vocês todos. Bom menino. Podem ir clicando. Mas façam lá. Ó, tá aqui o lobby. Deixa eu mandar o lobby novo pro espiar lá. Arnoba, Dash, Midkey. E como é que é o nome do outro? Povo que não facilita, é complicado. Mapedrig. Deixa eu dar o join. Já bota autopass, né? Lembrando sempre. Sim. Entrar no join as. Como é que eu... Cara, pior que no meu celular não tá nem aparecendo esse então, até... Deixa eu... Twitch, como é que eu boto autopass aqui? Você já botou, você tá botando e tirando autopass. Sim, sim. De novo. Isso, perfeito. Boa, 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 bravo. Desculpem. Como vocês podem ver, eu não sou um grande jogador de BlazBlue. Agora você já fez tudo que você precisava fazer. Sala é bonitinha, não tem problema não. Muito obrigado. Fiquei muito tempo no gachazinho pra conseguir os itens e tudo. Ué, agora vocês podem começar. Já podem, né? Show de bola. Já podem começar. Yudiki contra Mapedrig. Amigo do Nier. Vocês já viram os dois jogando? Porque eu sinceramente não... Não. Não. Na realidade, eu já dei umas dicas pro Mape de como jogar de Suzano. Dei uma ajudinha, ele deu uma sumidinha, não sei se ele continuou tentando aprender e tal. Ele tá? Ok.
Mas eu dei umas dicas pra ele. Essa matchup pode ser um pouco complicada, principalmente se o Suzano não pegar o DP, né? É... Mas não é impossível também não, porque o Aracune não tá numa situação muito melhor, vamos dizer assim, né? É, o Suzano tem aquela leve limitação dele, né? Do dash dele lento. Mas a gente pode ver aqui que ele já tá fazendo uso desse grande 5B do Suzano, que é uma função de botão de neutro muito forte. Fez o confirme bonitinho. Olha, o que você achou desse combo, Croco? Cara, ele podia ter pego o Grand Viper, ele não ia pegar o Grand Viper ali. Mas eu gostei de ver que ele foi pro confirme de AD. É, ele fez o combo pra pegar level 2 Hedgehog. Pode ser até útil nessa matchup, mas o Grand Viper dá uma combability melhor pra ele, vamos dizer assim. Não sei se talvez ele esteja querendo contestar mais o Aracune, espaço, né? Vertical, né, na frente dele. Mas já vai tomar aquele câncer. Quando... E agora é hora de defender, brincar de... Meu Deus. O Mokuroi está sendo resetado 1 milhão de vezes, mas felizmente o Susano é um dos bonecos com maior vida do jogo, então... Não tá de tudo ruim pra ele. Ah, nossa, boa, que tá falando. Boa, boa. É isso mesmo que você tem que fazer nesse super. Quase confirmou ele. Já tendo volta pro Scramble, ele consegue um 6A, Aracune no corner, não tem barra pra sair, vai gostar ali naquele 5B. Não defendeu. O Atad agora espada, volta, né, cara? O conforme ele mata, independente do botão. Tem espada, ele dá dada não. E o Shikei tá um pouco perdido ali, não tá conseguindo... zonear muito bem. Zonear, não tá conseguindo fazer o Mip defender os bugs, mas vai se resetar no Silverhead. Meu Deus do céu, ele confirmou um bloco, não vai ser punido porque tá muito longe ali pra isso. No meio de um bastante scramble, consegue um air-to-air. Os botões do Susano no ar, eu diria que eles são bem decentes pra pegar o Aracune. Isso daí é uma das coisas que o Susano tem de bom, pelo menos nessa matchup, né? Que ele consegue contestar o air-to-air do Aracune, coisa que não tem muitos bonecos que fazem, vamos dizer assim, né? É. Mas você precisa ter uns botões um pouco mais privilegiados pra isso. Nossa senhora, rolando o trades ali. Olha esse hit stun privilegiado dele, cara. Tradou e ainda tava na vantagem. Pois de jump no wake up. Huge Cake, ele não tá realmente checando muito essa opção do Mape. Ele tá whiffando muito esse 6A dele, deixando muito espaço pra ele sair da pressão. Quando ele não tem o DP, né? Que nem você falou mais cedo. E, meu Deus, o Mape tá andando, tá vivendo dentro da nuvem da Aracune. Ele vai basicamente encher 90% do câncer dele. Isso é punível. Você tem que estar preparado. Cara, sempre que você faz esse mid-up do CT 2D, né? Você tem que estar preparado com o RC na sua mão pra poder cancelar, senão rola coisa dessa. Ainda mais contra a Aracune, é perigosíssimo. É, apesar de que eu acho que ainda falta um pouco de conforto pro Yuji Kei confirmar, né? Mas ainda assim, é uma decisão perigosa, meu Deus, CT. Dessa vez ele não sai do super. Astral? Não vai pegar, tava muito alto ali. Ele não consegue confirmar nada, pelo amor de Deus. Liga o AD agora, vai ter o câncer. Consegue, será que ele consegue matar disso? Ele consegue. Consegue. Não vai ter muito problema não, Aracune em câncer é festa. Dá pra ver que os dois jogadores estão bem perdidos em questão de... Com os próprios bonecos, né? Isso daí eu acho que é natural. Ainda mais pessoal que não é... tão velho do jogo, assim. Mas isso é pura questão de tempo, né? Meu Deus, isso foi um risk ward meio estranho. Escolhi risk ward. Enfim. Olha, de novo, ele tá indo muito pra 6A, mas o Mape ele não tá respeitando, ele tá só pulando pra fora. Se ele tivesse checando mais, talvez, o wake up do Mape com um 5A mesmo, ou um 5B, acho que ele estaria tendo mais sucesso do que tentar ir sempre mesmo com o Red. E, cara, a hora que ele tá quase com câncer, tem que tomar cuidado agora. Nossa, ótimo, é troll. Não dá pra converter isso assim. Não é muito reliable converter daquilo dali assim. Tem jeitos mais fáceis, ainda mais que ele tinha um GV. Tem que abrir um pouco o olho pra isso. Nossa, meu Deus. Vai ser forçado a bustar. E de novo tá na situação de tomar astro. Não vai morrer com isso. Ai, que triste. Mas enfim. Caiu na frame trap, eu acho, né? De certa forma, ele cancelou em AD, né? Aí ele cancelou em 3C. Cancelou em 3C não, né? Deu 3C logo após e... Acabou catando ali o Mape, não, tentando fazer... O Mape não. O Yuji tentou pular. E uma coisa, né? O pulo do Aracune, um dos poucos...
um dos poucos pulos que não é 4F nesse jogo, que torna um pouco mais complicado o boneco lidar com essas situações ofensivas. É. Vale lembrar. É, aqui são, tem botões que pegam relativamente alto, como 5B6B, então. Se o Arakuni não tivesse esse tempo pra fazer, né, o pulo, ele vai ser punido e, bem, os botões confirmam pra bastante dano. Falando em confirmar, eu não vou falar mais nada sobre confirmar, não. Vou deixar rolar, tá? Ah, a Pelicra consegue liberar essa DP. E o cara vai saber, consegue. Conseguiu um run-up bem forte lá, não vai ser punido porque defendeu com o Barrier ali, o Ryuji defendeu com o Barrier. Um longe ali pro Ryuji que é confirmar naquele 6B. Bom teleporte, safe form. E vai pegar Corse, agora é hora da brincadeira. Mas meio que tem DP, será que ele vai tentar usar o DP? Não, ele vai bater 5B mesmo. Isso, não, ele podia ter ido pro confirmar mais dolorido. E não vai desbloquear seu lutão eficientemente. Mas vantagem toda dele, tem ele no corner. Ok, isso foi a situação. Eu acho que ele tentou... Ele sabe que aquilo dali não é punível, ainda mais que ele defendeu com o BR. Ele deve ter tentado um throw pra mix-up, né? Apesar de que é bem arriscado você fazer aquilo naquela situação contra o Susano, porque ele tem um backdash e não é anormal ele usar o backdash naquele tipo de situação, né? Até porque ele tem essa vantagem de space por causa dos botões largos dele, botões longos. Consegui liberar dois seus muito importantes agora, mas tem que tomar cuidado porque não tem o boost pra sair caso ele seja pego. 6C, não vai confirmar, mas cara, tá na fumaça, ele vai pegar câncer. Ou não, né? Não, consegui confirmar ali. Mas boa decisão do Rio de que ele não gostar, porque agora, bem. Ele podia ter usado. Mas uma coisa, eu acho que vale a gente falar, né? Aproveitar que é a partida do pessoal mais novo. O Arakuni, quando ele ativa o AD, ele automaticamente ativa todo a curse dele, se ele tiver algum meter de curse. Caramba! Botões! Então, na maior parte das vezes, pro Arakuni não vale a pena boostar, já que ele acaba pegando... Conforme de corpo isso daí, hein? Não quero tentar entender o que tá se passando na mente desses dois jogadores. Simplesmente sinto que eles só foram no instinto, é isso. Não, mas... normal, acontece. Pô, é um guerreiro. Acontece. O que vale ressaltar é, no caso... que pro Arakuni não é tão vantajoso ele gastar com o Burst, né? Porque a Curse é literalmente a melhor opção defensiva que ele pode tomar na maior parte das vezes. Porque se você tem o AD e você tem a barra de câncer, se você liga o AD, a barra de câncer ativa automaticamente e você vai começar a jogar inseto na cara do amigo, a não ser que ele fique socando coisa gapless, né? Mas eu acho que é muito difícil você gerar alguma coisa full gapless nesse meio período de tempo. Mas enfim, no geral, o AD é um reverso tão absurdo e ele volta tão mais rápido que o Burst e você não perde acesso ao Active Flow, então... vale muito mais a pena você... Opa, vou guardar aqui. Vou ligar no foda-se no Wake Up e pegar minha curse, sabe? Porque não tem muita resposta pra isso. Tem que dizer, né? Não paro de tremer. Não paro de tremer. Mandou ele mandar ali. A tremedeira é um clássico. A gente vai se acostumando pra no próximo... Pra no próximo tremer menos. Essas decisões aí vêm com o tempo. Essa questão de usar overdrive é um conceito muito freeform. Tipo, não é algo que aplica igualmente para todos os bonecos, mas ao mesmo tempo eles têm a opção de fazer a mesma coisa, né? Que é ativar o D, dar um EA, ou só sair de um gap da pressão. No caso, como o mapa ele tava bem agressivo, possivelmente ele tava deixando gaps pro próprio RyuGK ativar o OD e conseguir pegar o turno dele de volta. Não necessariamente só com o Curse mesmo. Uhum. Mas enfim, é algo que você pega com o tempo. De todo jeito, o Arakuni, se ele tem OD, ele tem OD, né, cara? É, então, né? Sim, Mip, você pode sair da sala. Uma coisa, inclusive, é que o Susano, ele tem... Ele não vai conseguir fazer muita pressão gapless. Ele é um boneco que a ideia dele é forçar aquele stagger e, no máximo, dar um 3C depois, coisa do tipo. Ele não tem muito dessa. Entre 5B e 5C tem um frame de gap... 5B, 6B tem gap, se não me engano, também. Então, tipo,
o 6B5B tem, então tem toda aquela questãozinha, sabe, de que ele, dele ser um boneco que vai gerar gap e você ativar um OD do Arakuni que precisa de gap pra soltar os insetos. Nesse momento poder ser vantajoso, sabe? Acho que é bem o que você falou. Não se preocupe, Bidan. É por isso que o Croco tá aqui. Não se preocupe. Eu vou deixar ele falar. A gente tem um especialista, o cara que consegue dar boas dicas para novatos e o comédia. Eu vou ter que abrir a sala de novo porque a gente fez a conta errada. São seis, não são... Três pessoas? Mas esqueceram de mim. Sim. É, eventualmente a mente vai ter que ficar os seis na sala. Verdade, a gente tá com uma coisa excepcional. Excepcional? É, excepcional, né? Porque... Eu vou aproveitar e fazer minha mecha. São quatro narradores, né, em teoria. Quatro pessoas aqui presentes. Eu tô aqui só pra... só pra não, tá presente de corpo e alma, tá lá com o bonequinho na sala, tá bonito. Tá lá. Deixa eu pegar a linha de novo. Deixa eu mandar pra vocês lá. Vamos lá. Perdoamos os detalhes, pessoal. A gente tá... operando sob nova direção. A gente tá fazendo tudo meio que... A gente tá com mais responsabilidade hoje do que o normal. Não, cara, vocês têm que bater palma pro Zeite, velho. Dá um desconto, dá um desconto. A gente acabou de sacar o Zeite, enterramos ele na vala agora. A gente acabou de matar o Zeite, eu não queria falar isso, entendeu? Mas acabamos de matar o Zeite. Porque eu tava lavando a mão. Vai na calma, galera. Pô. O bônus agora vai pegar aqui. Uma coisa de cada vez. Fala, velho. Vocês já viram alguém fazer uma revolução e estabelecer o governo logo no primeiro dia? Não. É isso, gente. É o que tem por hoje. Eu não mandei pra vocês, né? Eu sou trouxa. Deixa eu... Eu mandei pros players, mas não mandei pra vocês. Uma hora ou outra eu ia olhar pra ver se não tava lá. Não, eles começaram! A galera, olha, a gente. Cara, veio... fecha a sala aqui de novo. Cara, que galera. Eu compartilho a tela com vocês, relaxa. Ok. Que ah, não, galera, alguém deu Alt F4. A galera tá animada pra bater botão hoje. Ok, não, a galera deu Alt F4, beleza. Muito obrigado. Ah, aí sim. Obrigado, facilitando a vida dos narradores. Agora eu que tenho que facilitar a vida deles e botar o topé. Não, você tem que bater palma pro Zeite, velho. O trabalho que o cara tem, ele narra, ele organiza, tá ligado? Mexe na stream, o cara é o bichão mesmo. E aí a gente, quando a gente se pergunta, não, por que que o Zeite nunca joga os campos? É. Porque ele já jogou na será, né? O maluco já na faz 5 função que... já. Na época que tava dando menos gente no BB Tag, ele tava jogando e narrando. Ele já jogou a partida. Oxe, sim. E foi bizonho isso. Zeite terceira pessoa. Oxe, é a prova de que Zeite da Chain são um só, cara. Porque um tava narrando e outro tava jogando. Não é possível. Opa, volta. Opa, qual vai ser o mix-up desse cara? Ih, tomei, ferrou. Enfim, vemos aí 100, né? Nosso BB Teiga no dia. E, cara, o Senk tá jogando bastante. O Sasu, eu não vou comentar do Sasu porque eu nunca vi. Andou de Ragnar, aquela coisa, boneco bem fundamentos, né? Bem dependente das mecânicas universais do jogo também, pelo kit dele. Falando em mecânicas universais, já vai devolver. Ele vai pra combo de... Ah... Bem legal, achei bem legal porque... É, vale ressaltar, né? OD no round start, principalmente quando você pega um hit assim... Ele é muito bom, porque ele vai voltar mais rápido, você tem a chance de pegar um ativo e dar um dano gostosinho, sabe? Vamos dizer assim. Então, é interessante ver alguém usando essa opção mesmo tão novo. Bem eu legal. Ver muito é a utilização dele do 5P. Ele tava mantendo uma boa distância. Ah, tem que punir entre os hits o Carnage, vale lembrar, né? Porque ele pode cancelar nesse jogo aqui o Carnage no primeiro hit. Mesmo block. Cancelar, no caso, ele pode
parar antes do segundo hit. Enfim. As ults indo muito do 214A no neutro. Safe jump, vai pegar um counter hit. Burst. Gauntlet Hades, cara, Gauntlet Hades não é tão reliable pra movimentação no neutro, não recomendo, nem Hell's Fang. Pode ser usado? Pode, mas. Não é. É um commit muito grande. Eu acho que vou aproveitar que a gente tá falando mais partida de novato. Vamos discutir um pouco de risk reward, enquanto sempre claro. Lá na primeira. Então. Geralmente quando você joga esse jogo, ou qualquer jogo de luta, você tenta assumir um risco em troca de uma recompensa, né? Todo mundo sempre concorda. Você vai se jogar na situação do neutro, em que você vai estar tentando pegar um hit e não tomar um hit, né? E você tem jeito de você avançar de uma maneira mais segura, tipo dash block, coisa do tipo, coisa que o Ragnar necessita bastante utilizar, né? Já que ele não tem um kit tão favorável pra cortar neutro, coisa do tipo. O 214A não vai estar levando pra muita coisa. E o Ragnar tem um botão pra fazer um bom neutro. A gente tem um 2A, a gente tem um 5B que ele pode meio que ficar jogando. Vou apagar o Nightcade de entrando. É legal a gente. Ah, legal. Nossa, Quick Rise? Oh, ótimo! Muito bom, Cepal! Só que, cara, não. Gente, vale lembrar, não pune assim com troll. Porque se não for algo que te deixe counter hit straight, o cara pode tacar o troll. Dá preferência pro dar um hit se você puder, né? Porque senão o cara, se ele tecasse ali, o AD do Senpau tinha ido embora. Vale, só dando. Abrindo parênteses aqui pra comentar. Uhum. Voltando à ideia do nosso TED Talk sobre Risk Reward. Parece uma ótima ideia estar colocando um botão enquanto você avança, porém, você está colocando um botão que você tem que acertar ou pode acabar virando algo muito ruim, você está se colocando em muito risco, como o Croco estava dizendo. Então, que a gente pode estar falando pro amigo Sasu é tentar utilizar mais nos botões mais de neutro do Ragnar, utilizar mais do dash block e não duvide de si mesmo que você vai ter outras chances nos quinzenais. Chama a galera pra jogar, estamos todos aqui. Sabe do que a gente não pode duvidar também? Que o Coxinha vai estar aqui mais um dia, sustentando aqui a nossa firma, pagando R$10 aí, em nome da nossa sociedade. Obrigado, muito Coxinha. Obrigado aí pela doação, Coxinha. R$10 aqui. Você vai está pro no nosso coração. Zeite. Coxinha todo steam do Zeite. Não, não vai pro bolso do Zeite não, mano. Tá todo sujo de terra. A gente matou o Zeite, mas não roubou a conta bancária dele, né? Como é que a gente faz? Ah, amigo. Alguém sabe um pouquinho de necromancia? Mas enfim, Coxinha aí sempre pagando salgado de todo dia pro Zeite. Enquanto a gente vai lá comprar o salgado pro Zeite, eu vou ter que reiniciar a stream. Aguardem por um minuto, galera. A stream vai ficar offline. É só porque eu vou tentar resolver esse problema da... Tá todo mundo reclamando que tá travando. Eu vou ver o que é, se não é alguma coisa no meu OBS.